Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Que comigo, graças a Deus, está ótimo. E vocês sejam todos bem-vindos. Pessoal, agora minhas visitas acabou de levantar. Já fiz pão de queijo, quer dizer, os pão de queijo que eu tinha feito. Agora só assei, né? Já torrei amendoim. Meu marido tá aqui todo aqui tomando café. Aí, tá aqui tomando café aqui, ó. Então, vou mostrar meu dia hoje para vocês. Vai ser um pouquinho meio assim, muito serviço, viu, gente? Então, vou mostrar um pouquinho para vocês. Dá um oi aí, benzão. Oi, pessoal, bom dia para vocês. Hoje é 15 de novembro, dia feriado, dia da bandeira, da República. Aí, já assei aqui pão de queijo. Minhas visitas já vai tomar café. Já torri aqui amendoim, olha aqui, tá limpinho. Agora eu já vou só banar, olha aqui, que beleza. Pra gente fazer mais doce. Pique, Chorão tá aqui, ó. Já levanta chorando, né, Chorão? Gente, nós fomos lá embaixo e aquela cachorra veio com a gente. Uma cachorra que tá ficando lá embaixo. Agora tá aqui. O homem não tá lá, a gente tá esperando ele chegar pra ver se leva a cachorra embora. É um cachorro. Se não levar, a gente vai ter que mandar pro canil. Aqui. Aqui tá os dois já todo. Bom dia. Bom dia. Pode tirar que eu tô bonito. Espia aqui, ó. Vem cá, vem. Olha aqui. Veio com nós. Agora ali. Ali tá a pantera, olha aí. Hoje, desde cedo, eles já estão correndo atrás das angolas. Queria, porque queria matar uma angola hoje. Porque comer não come, só mata, né? Aí tem que estar amarrando. Agora meu marido arrumou uma corda e amarrar aquela ali também. Porque se quer matar as angolas a qualquer custo. Ninão tá aqui, ó. Né, Ninão? Fala, filho. Fala, oi, pessoal. Levantou-se, né, fi? Olha aí, pessoal. Agora vou matar uma galinha. Depois eu vou varrer aqui esse quintal. Porque olha aqui, ó. Isso aqui tem que varrer todo dia. Senão, olha aí a foiarada que fica. Mas eu vou matar uma galinha primeiro. Porque hoje eu vou fazer galinhada. Eu sei que vocês gostam de galinhada. Eu vou fazer uma galinhada. Então eu vou lá matar a galinha e depois vou mostrando pra vocês. Agora tá aqui o Marcão. Que eu já filmei ele, né? Andréia, agora estão tomando café. Ah lá, comendo pãozinho de queijo. Toda descabelada. Ela que tá descabelada, olha aqui. Mas ela é linda assim, descabelada assim mesmo, viu, gente? Descabelada, que vergonha. Mas Ela é linda assim mesmo, mais lindo é né? o pão de queijo da tia. O pão de queijo com café preto é um negócio fora de série. Maravilhoso esse pão de queijo. Perde quem não vem experimentar. Você deixa minha seguidora doida assim, ela já fala que fica doida para comer esse pãozinho de queijo. Ah, elas vai vir tudo aqui, tia. Vai baixar tudo aqui. É maravilhoso. Então agora eu vou lá limpar minha galinha e vou mostrando para vocês. Então vamos lá. É, Churão, o que é que você quer? Você já quer comer um pedaço de galinha? É. Daí, André, dá um pedacinho de pão de queijo aqui pro Churão. Vai lá, Chorão. André tá te chamando pra você ir lá comer pão de queijo. Aqui, pessoal, já matei a galinha. Aqui. Tá aqui dentro. Agora eu vou buscar água fervendo pra me limpar essa galinha, viu? Porque hoje nós vamos comer galinhada. Né, Chorão? O Chorão tá doidinho. Acho que ele tá querendo é a cabeça. Eu vou cortar a cabeça aqui e vou dar a cabeça pra ele. Porque ele é custoso. Pessoal, aí agora tô limpando a galinha. Gente, olha aqui que é ovos que tinha essa galinha. Pra quem nunca viu uma galinha assim, olha aqui, ó. Isso aqui tá até mole ainda, dentro da oveira ainda. Isso aqui chama é oveira que fala isso aqui, né? Mas não sei o nome certo não, viu? Olha aqui que é ovinhos que tinha. Agora tô acabando de limpar a galinha aqui, ó. Vou acabar de picar ela. O Chorão tá ali, ó. Porque eu já dei uma cabeça de galinha para ele, ali. Agora ele tá acabando de comer a cabeça dele. Porque se não der uma cabeça para ele, fica enchendo o saco. A Andréia tá ali, vai varrer aqui a calçada para mim, ó. Né, Andréia? Vai dar uma varrida aí para mim para ficar tudo limpinho. Aí depois a gente já vai lá para cozinha.
para fazer, aí já põe nessa galinha para ir adiantando. Pessoal, agora minha galinha já está aqui limpinha. Aqui já vamos fazer o tempero. Vocês só sempre me perguntam que tempero você usa para galinha aqui, ó. Pimenta verde, cebola e alho. Muito alho e muita cebola. Aqui tá a Andréia aqui que tá fazendo o tempero para mim. Olha aqui, já pus até minha panela aqui no fogo. Acho que até vou ter que tirar, porque ó, o tamanho do fogo e o tempero não tá pronto. Mas pode pôr a galinha aqui também, viu, André? Pode pôr ela lá, se for o caso, depois a gente põe o tempero por cima. É, aqui é frito, né? É. Aí, frito, eu vou pôr lá. Depois a gente põe o tempero. Porque... Tá. Aí, eu vou pôr a galinha aqui, mas pode temperar antes, viu, gente? Depois eu ponho o tempero. Aí. Ó, gente, esse ovo aqui, ó, isso não pode pôr não, viu? Senão depois nem frita a galinha. Tem que tirar todos os ovos. Aí, ó. Tá vendo? Isso aqui eu vou deixar. Aí depois eu ponho uma vasilhinha, tampo, hora que a galinha tiver posto o arroz é que eu vou pôr. Aí depois, na hora que bater o tempero, pode pôr o tempero aqui, viu? Pra fritar a galinha. Eu vou fritar aqui na panela de pressão, porque vai ter que cozinhar. Porque essa galinha não é nova, então vai ter que cozinhar. Então vou fritar ela, depois cozinhar. Deixa eu passar uma água na minha mão. Maurição já tá aqui, ó, fazendo suco, ó. Olha, suco, olha como é que ele faz suco de melancia, gente. Olha aqui. Olha aí. No dizer dele, ele vai fazer suco de meia melancia. Olha lá. Eu quero um pedaço de melancia. Aí, pessoal, agora eu já vou pôr aqui o tempero. Olha aqui, vou pôr bastante, ó. Porque bastante cebola, olha aí, o tanto que eu pus. Eu gosto de pôr bastante tempero. Galinhada mineira é assim, ó, com bastante tempero. Agora eu vou pôr aqui o sal. Vou pegar aqui um pouco de sal. Aí, ó, vou pôr tudo isso aqui, não. Vou pôr só um pouco, porque depois, na hora que a galinha já estiver frita, que a gente for pôr o arroz, aí a gente põe mais. Não precisa pôr agora, não. Agora eu vou deixar isso aqui dar uma fritada e vou cozinhar. Aí eu vou mostrando pra vocês como eu faço essa maravilhosa galinhada. Vou levar uma Maurição aqui com suco. Tá escuro aqui, ó. Precisa acender a luz, porque tá muito escuro. Aí, melhorou? Suquinho de melancia, gente. Olha que delícia. Ele não tira semente, não. Ele bate tudo com semente, olha aqui. Aí, com suco de laranja, ele não tira semente, não. Aí, sabe como é que ele faz? Ele fala assim, a laranja, você tem que coar no dente a semente. Tem cabimento? Sendo que é só passar na peneira. A gente tem que coar no dente aqui. O suco dele, a semente de melancia, você coa no dente. E é isso aí, pessoal. Olha aqui, quem tá aqui. Dá uma olhada. Olha a forga desse gato, gente. Na cadeira. Quando eu tô costurando, ele vai pra lá, pra outra cadeira. Agora eu tô cozinhando, ele fica aqui. Olha aqui. Pique. Ainda espreguiça. Olha a forga, gente. É lindo demais esse menino da mãe, né? É lindo demais esse menino da mãe. Aí, Marizé, continuando aqui os trabalhos, né? De preparo do almoço. É que o pessoal vai embora hoje, gente. Então, eles vão almoçar pra depois ir, né? Aí, eu tô ali preparando a galinha já, que eu já mostrei pra vocês. Aqui eu já fui na horta. Busquei uma abobrinha. Tá um pouquinho meio dura já, mas vai dar pra fazer. Aí eu vou fazer um soufflé de abobrinha. Soufflé de abobrinha? É, soufflé de abobrinha. Isso deve fica, ser bom, hein? É, fica soufflé de abobrinha bom demais. Aí eu vou fazer. E a gente vai fazer também uma macarronada, né? Fazer um arroz gostoso pro pessoal, né? Porque eles merecem, viu, gente? Quer dizer, todo mundo que vem aqui na minha casa será bem recebido, viu? Adoro receber bem as pessoas. Olha aqui minha galinha já está fritando. Aí já está começando a fritar, ó. Aí já a hora que acabar de dar uma fritada, é fritar, gente. Não é refogar, não. É fritar. Aí eu vou pôr água para ela cozinhar. Por isso que eu comecei bem mais cedo.
Porque eu gosto de fazer galinha, tem que ficar amarelinho, senão o arroz fica branco. Negócio de fazer arroz e depois colocar um corante, isso aí não é a galinhada mineira, gente. A galinhada mineira tem que fritar para depois o arroz ficar amarelinho, só com aquela fritura da galinha, sem corante. Aí vocês vão ver que delícia que vai ficar isso aqui. Eu já tenho lá no meu canal ensinando como fazer essa deliciosa galinhada, viu, gente? Já aí tem um vídeo ensinando, explicando como faz a galinhada mineira? Tem. Eu vou deixar lá no, na descrição do vídeo como fazer a galinhada mineira, viu, gente? Aí vocês vão lá, assistem, façam a galinhada. Mas aqui dá pra vocês verem como é feito. Mas lá tá passo a passo. E até daqui a pouquinho que eu vou mostrando tudo pra vocês. Então é isso aí, pessoal. O fogão está a mil aí. Daqui a pouco tá. O almoço fica pronto. Mas, né, nós vamos aproveitar o feriado com a família aqui. Hoje está um dia de sol. Não sei se à tarde vai chover, né? Tem algumas formações de nuvem aí querendo aparecer no céu. Ali estão os pés de manga, pessoal. Aqui é a manga que tem ali, ó. Tá vendo, ó? É manga pra chuva. Então é isso aí, né? As plantas. Os animaizinhos da terra. É isso aí, pessoal. Aí a Marizé tá aí preparando. É, agora a minha galinha já tá começando a fritar, olha aqui, ó. Tá fazendo uma típica e legítima galinhada, a moda mineira. Aí ela vai fritando, começando a fritar, gente. Agora porque eu quero que ela fique fritinha. Então o que eu vou fazer? Deixa eu pegar só meu guardanapo aqui, gente. Porque essa chaleira ela tá muito quente. Só põe um pouquinho de água só, ó. Aí. Só um pinguinho d'água. É, só pra ir fritando, porque se você não for pôr na água, vai ela não vai ficando fritinha. Aí ela vai fritando aqui, ó. Aí agora eu deixo, agora começa, vai fritando um pouco, eu vou pôr na água, até ela ficar amarelinha. Ó, que ela ficar amarelinha, aí eu vou tampar a panela e ela vai acabar de cozinhar. E agora aqui eu já tenho uma abóbora aqui, ó. Olha aqui. Eu já tenho uma abóbora, que eu vou fazer um suflê de abobrinha, que minhas visitas merecem, né, gente? Um suflê de abobrinha. E vou fazer também aquela deliciosa macarronada, com queijo que mineiro gosta. Macarronada é ótimo, hein? É. Aqui, ó, já piquei cebolinha, que é pra galinhada. Já aqui tá os ovinhos, que depois eu vou pôr na galinha. Tá prontinho, vou deixar tudo pronto aqui, porque é hora... Hora que daqui a pouco eu vou começar a preparar esse suflê. E aqui ela tem uns amendoim aqui que vai fazer uma paçoca, meu. Uai, eu vou fazer. É, vou não sei o que eu vou fazer com os amendoim ainda não. Porque, eu vou fazer um doce, não sei. Certo. Vou deixar aqui que eu vou ver o que eu vou fazer aí. E agora eu vou fazer quantas horas? Ainda não é 10 horas, agora eu vou fazer um pudim. Vou fazer um pudim agora. Vou começar o almoço. E aí, gente, aí eu vou mostrando tudo aí pra vocês aos pouquinhos, tá? Certo. E até daqui a pouquinho. Vamos dar uma olhada como é que tá o sol aqui fora. Como é que estão as... o céu. Olha lá o céu como está. E as galinhas ali, fazendo um auezinho delas. Aí então, pessoal. E as mangas ali, ó. De manga, fica bonito quando tá carregado de manga. Aí o pé de pinho, o pé de mamão. Aí vai cultivando. Aproveitando o período de úmido, né? Que nós estamos, por enquanto, tá tendo. É, mas já tá esquentando pra danar. É, tá bem quente o dia hoje. Pessoal, aqui ó, meu pudim já tá pronto. Pudim de pão. Fiz de pão com leite condensado, não pus açúcar. Olha aqui, agora eu vou deixar aqui, já pus na água para esfriar, pra gente comer de sobremesa depois do almoço. E agora eu vou levar vocês para ver minha galinhada, como já está. Olha aqui que é ovos aqui, gente. Ali também tem, ó, junto com essas mangas. Nós vamos lá pegar lá no ninho, olha, tudo ovo de Angola. Espiei que
farturão, gente. Galinha é coisa boa, dá fartura, viu? Por isso que eu gosto de criar galinha. Agora, pessoal, vocês vão ver a galinhada, que delícia que tá ficando. A Andrea tá aqui, ó, lavando louça. Ela já me ajudou ali nas panelas. Olha que maravilha que tá isso aqui, gente. Olha isso aqui. Aí, tá quase boa. De pôr o arroz, né, gente? De pôr o arroz. Olha aqui. Oh, de pôr a água. Arroz, eu pus o arroz, né? Agora aí, ó. Agora eu já vou pôr aqui a água, porque já tá bom. Tá até fritando. Eu gosto que frita o arroz. Deixa eu ver se isso aqui não tá quente. Tá um pouquinho. Vou pegar aqui meu paninho. Já vou pôr aqui um arroz, uma água. Ixi, não tem água aqui. Só um pouquinho. Depois eu encho a chaleira. Vou pegar água. Olha aqui, gente. Eu pus essa panela aqui. Você sabe a panela que cozinhou a carne? Então, isso aqui a gente não pode jogar fora, gente. Isso aqui é super precioso. Isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, a gente põe água, põe pra ferver. Isso aqui agora vai lá pra aquela galinha. Isso aqui é que vai dar o sabor na galinhada mesmo. Deixa a galinhada amarelinha. Olha aqui. Vendo? Olha que maravilha que vai ficar isso aqui. Agora depois é só por ver se tá bom de sal. Se não tiver, pôr os temperos. Já pus mais cebola. Aí. Depois que tiver pronto, a gente põe a cebolinha. Agora eu vou deixar aqui cozinhando. E vou mostrar pra vocês o suflê que já está no forno. Deixa eu acender aqui, gente. Minha lanterna aqui. Meu fogão não tem forno, não tem lâmpada, como eu já disse. Olha lá, ó lá. Já está assando suflê de abobrinha com cenoura. Suflê de legumes, né? Isso vai ficar uma delícia, viu? Deixa eu apagar essa lanterna aqui. Ai. Pessoal, agora meu almoço está pronto. Viu, pessoal? Meu almoço já tá pronto. Eu vou mostrar pra vocês que delícia que ficou minha galinhada, gente. Dá um azar. Olha aqui o suflê. Eu nunca vou, não quis assar em cima hoje. Meu fogo tá meio, meu forno tá meio frio já. E olha essa galinhada. Olha isso aqui, gente. Olha isso. Olha que delícia. Galinha caipira mesmo, de verdade. E agora vamos aqui. Aqui tá uma salada de alface. Com todos os ingredientes que a gente tem direito. Manga aqui do sítio. Tomatinho daqui. Aqui tem uma cebola empanada. Vai ser só isso, pessoal. Eu acho que tá um almoço delicioso. Eu acho que a minha visita vai gostar, né, Andrea? Opa, certamente. Andrea, só aqui na pia. Agora eu vou levar vocês para mostrar meu pudim. Ó, pessoal, meu pudim não ficou muito legal hoje não, viu? Hoje deu de quebrar. Não sei o que que eu arrumei que meu pudim começou a quebrar. Deixa eu só pegar aqui para vocês verem. Olha que lindo. Ele começou a quebrar em cima. Eu acho que foi na hora que eu fui tirar da panela. A panela, nós viramos ele. Ele não queria sair da panela e deu de quebrar, ó. Mas mesmo assim, olha, ficou lindo. Isso deve estar uma delícia, viu? Agora, gente, a gente vai... Agora eu vou chamar minhas visitas, meu marido. Nós vamos almoçar, viu? Aí, depois do almoço, a gente continua. Aí eu vou levar vocês para ver a minha roça. Para vocês verem como que já está meu milho, meus pés de abobrinha. A chuva foi embora, né? Mas se Deus quiser, ela vai voltar. E aí eu vou levar vocês lá para ver, para vocês verem como já estão bonitos, viu? Então, gente... Espero que todos vocês tenham um almoço delicioso e que não tá faltando nada na mesa de vocês, viu? Então, vamos para esse almoço, né? Pessoal, agora as minhas visitas já foram embora. Olha lá quem tá lá. A Diana. Diana, vamos? Vamos, Diana? Sabe o que acontece, pessoal? Essa cachorra, ela é meio, não sei, parece que ela tem vergonha, não sei se é vergonha, se é medo. Eu sei que ela é assim, ó, ela é tímida desse jeito.
Pessoal, minhas visitas foram embora. Agora eu vou lá na roça, quero mostrar minhas plantas para vocês. Olha quem tá aqui. Olha aqui, meus bezerros. Olha aqui que lindo que eles estão, gente. Agora eu tirei eles das mães, desmamou. Olha como eles são bonitos. E as mães dele agora tá gorda. Mas eles é custoso. Porque o tamanho desse bezerro aqui tava mamando. Olha aqui, ó. Ia matar a mãe dele, ó. Porque não pode, um bezerro desse tamanho aqui não pode mamar, não. Aí eu falava pro meu marido, ele fala, ah, deixa mamar. Mas não pode, gente. Ele mata a vaca se ele ficar mamando. E ele é custoso, a gente vai passar aqui. Ele quer vir na gente, fazer gracinha. Né, filho? Ô, coisa. Aí nós vamos lá ver as plantas. Quero mostrar pra vocês como já tá meu milho. Como já está os pés de abóbora. Olha lá. Ele fica ali, eu não sei o que ele tá pensando lá, não. Tá de olho lá no portão. Aí, gente, meus pés de maracujá, vocês precisam ver como está bonito, viu? O sol agora tá batendo. Pessoal, agora já estamos aqui, ó, no quintal. Vem, Diana. A Diana tava com medo dos bezerros. Agora conseguiu passar, né, filha? Os bezerros deu uma carreira nela. Aí, ó, veio correndo, né? Tá com medo, né, filha? Aí, pessoal, olha como tem esse pezinho de manga. Olha que carregadinho de manga. Quer dizer, só deu do lado de cá, do lado de lá não deu. Olha aqui, já tá querendo madurar. Não sei que manga é essa. Essa manga nunca deu manga. Olha aqui meu pé de maracujá. Olha como é que tá bonito. Tá até querendo subir em cima do pé de manga ali. Aqui, ó. Tô pondo uns pau aqui pra ver se ele sobe aqui. Agora eu preciso marrar uns arame aqui. Aqui, ó. Vou marrar uns arame pra ele subir aqui. Tá vendo? Olha como ele tá bonito. E ele vai indo pra lá, ó. Pela onde ele já tá indo. Aí precisa fazer uma cerquinha aqui também, ó. Para os bezerros não comer. Senão os bezerros vêm cá e comem tudo. E ele já tá dando maracujá. Olha aqui como já tem. Olha, já tá tendo maracujá. Olha como ele tá de flor. E é linda, gente. Olha que flor mais linda que tem o maracujá. Ela, eu acho ela muito bonita, viu? Olha aqui, aqui tem outro pé de amora. Já deu amora esse ano. Aqui tem pé de maxixe, mas tá carregadinho de maxixe. Olha aqui esse pé de pimenta. Como tá carregado de pimenta. Só a chuva que foi embora. Olha aqui meus pés de melancia. Olha aqui. E eu passei um adubo neles. E eu tô com medo até de sapecar eles. Porque a chuva deu uma chuva e eu passei o adubo e agora a chuva foi embora. Pique, ó, aqui até sapecou. Ó, deve ser o adubo que eu joguei aí. Olha aí. Ó como tá pra cá. Olha lá, vou ter que pôr uma água nesse pé de pimenta. Tá murcho. Olha aqui. Gente, pra vocês verem o que é maxixe que tem isso aqui. O irmão do Maurício levou um tanto. Aí o milho, gente. Olha como tá meu milho. Não tá melhor porque tem chovido muito pouco. Mas se Deus quiser, a chuva ainda vai vir. E vai molhar bem. E ele vai crescer e vai dar bastante milho. E eu vou fazer pamonha desse milho. Aí os pés de abóbora. Tem quiabo. Olha lá, lá também é quiabo. Aqui, ó. Eu passei o adubo aqui. Olha os pés de melancia como ele sentiu, tá vendo? Olha aí, tá tudo sentido, ó. Eu pus a cobertura nesse. E a chuva não veio, né? E eu acho que é perigoso até eles morrer. Olha aqui, ó. Esse aqui são os pés. Olha como é que tá pra ali, ó. Olha como é que tá os pés de melancia. Não tava assim, foi depois que eu passei o veneno. Vou ter que vir aí dar uma olhada, ver o que aconteceu com eles. Olha aqui, ó o milho, tanto tá bonito. Olha pra ali, os pés de melancia, já tá ramando. Aí, os pés de abóbora, de morango, olha esse. Pra aqui, ó. Tá vendo? Olha como é que tá isso aí, ó. Tá vendo? Olha pra cá. Aqui tem melancia, tem um pé de melancia. Tem pra lá é maxixe. Aqui, olha ali, ó. Esses dois pés aqui maior é cabotinha. Só nasceu esses dois pés, ó. Olha que lindo que tá. Já começando a ramar.
lá é feijão. Aqui é mais maxixe. Maxixe é porque nasce. A gente planta uma vez, depois ele não precisa plantar mais, eles nascem. Olha, olha como tem, gente. Se vocês verem o tanto de maxixe que tem nisso aqui, olha aqui, olha aqui. Esse aqui é do liso, ó, tá vendo? Ele não tem aqueles coisinhos, ó. E tem muito desse liso. Aí esses outros aqui é tudo aqui daquele coisadinho, aquele enrugadinho. Aí desse aqui, ó, que tem que raspar, ó. E tem, gente. Aí, ó, vai tá endurecendo, porque semana só for neiturama, mas eu vou levar pra minha irmã. Porque tem uma irmã que gosta até disso aí. Espia aqui nesses pés aqui. Olha ali. Tem demais, demais mesmo. Ali tem pé de feijão. Pra lá eu plantei. Lá eu plantei mandioca outra vez. Lá tem batata doce, lá no canto. Aqui tá aqui essas carreiras aqui, plantei milho outra vez, ó. Só que agora precisa de chover, né? Porque se não chover, esse milho não vai nascer. Aí, as mandioquinhas já nascendo, que nós plantamos esses dias para trás. Olha lá, tudo nascidinho. Aqui tem, esse aqui é feijão, aquele feijão catador. Tem que andar com cuidado aqui para não pisar nas mandiocas. Aqui, ó, aqui tem mais feijão. Olha aqui, o tanto. O ano passado eu plantei aqui, e aí caiu bastante semente, nasceu. Olha como é que tá bonito. Para ali, no canto, perto daquelas mandiocas, eu tinha plantado pepino, mas não nasceu. Então não vai ter pepino. Vou plantar de novo, vamos ver se vai nascer. Aqui tem outro pé de manga, mas esse pé de manga quase não deu manga. Essa manga também é maçã. Quase não deu, ó. Deu alguma manga, porque a geada sapecou ele por cima, olha aí. Como ele tá sapecado. Aí, aqui as amoras, agora acabou as amoras. Lá embaixo na minha casa ainda tem amora, mas aqui não tem mais não. Acabou. Até minhas roseiras ali, gente, acho que acabou as flores. Vamos, Diana? Vamos? Vamos embora, filha, vamos descer. Olha aqui, acabou até as flores da roseira. Pique. Não tem nem mais roseira, nem mais flor. Olha aqui a primavera, como tá ficando bonito. A chuva, gente, é tudo, né? Agora eu vou levar vocês aqui. Tinha uma angola cantando aqui no curral. Eu vou levar vocês aqui pra gente ver se a gente acha o ninho dela. Vamos, Diana? Vem. Diana, vem. Vamos, Diana, vamos. Vem. Ê, Diana. Isso gosta de vir pra cá, gente. Vocês nem imaginam o tanto. Aí, olha como tá verdinho, gente. Precisava chover mais. Aí, ó, olha, não tem nuvem. Fica só esses nevoeiros. E não forma chuva. Para ali, ó, tá formando uma nuvem. Quem sabe ela vem. Mas vamos aqui no curral. Eu vi a angola cantando aqui, ó. Quem sabe vai ter ninho aqui. Olha lá, então, a angola. E ela tava cantando aqui em cima do curral, ó. Às vezes ela fez ninho aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Qualquer dia eu quero sair só pra procurar ninho de angola. Ali, o tanto de angola que tem ali, ó. Tá vendo? Olha ali elas ali, ó. Abri isso aqui. Aí, ó, onde elas estão ali, ó. O ninho dela, elas devem ter um ninho ali. Eu vi elas cantando aqui. Vocês estão aí, né? O ninho de vocês vai estar aí. Eu vou achar os ovos de vocês. Vamos dar uma olhadinha aqui. Elas gostam de fazer ninho nessas moitinhas, gente. Como elas adoram, viu? E aqui pra cá não tem nada, não. Vamos ver de lá da cerca. Tô vendo nada ali, não. Mas o ninho deve estar por aqui. Aqui tem um ali, ó. Olha lá. Mas olha lá, só tem três ovos. Deve ser novo esse ninho, olha lá, ó. Olha lá, só tem três ovos, ó. Aí, ó. Esse bicho já não veio aqui, já não tinha comido. Mas eu só tenho três. Achei que eu ia achar uma ninhada. Felizmente não tem, não. Aí, ó.
Vou ter que procurar, porque os meus pais não acham. Vamos, Diana, vem. Vem, vamos voltar pra lá. Vem, Diana, vem. Ei, Diana. Que tanto que ela gosta de passear, gente. Essa cachorra, ela é um sarro. Só ela que anda comigo. Os outros não andam comigo, não. Só ela. Olha lá o Brunão lá. Quer dizer, eu chamo ele de Bruno, mas não sei que nome que vai ter, não. Mas eu chamo ele de Bruno. Né, Bruno? Eu acho ele lindo, lindo, gente. Pessoal, eu vou mostrar pra vocês agora a minha pitaia, que já está dando flor. Faz tempo que eu não mostro pra vocês. Pra quem não conhece a flor da pitaia, eu queria ter filmado o dia que ela abriu a flor. Mas não deu pra me filmar o dia que ela abriu a flor. Agora ela tá dando mais pitaia. Quem sabe o dia que ela der a flor, dá pra me filmar pra vocês. Pra vocês verem que coisa mais linda que a flor da pitaia. Então vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês. Elas estão de botãozinho, né? Se crescer, aí eu vou filmar pra vocês. Então vamos lá, deixa eu fechar com essa porteira. Pra essas vacas não passar. Vem, Diana, vamos. Vamos, Diana, vem. Onde eu vou, gente? Onde eu vou, ela vai comigo. Eu nunca vi, ela não me deixa por nada, essa cachorra. Ela anda sempre comigo. Então vamos aqui, ó. Gente, se vocês verem o tanto que essa flor tá linda, esse flamboyant. Mas tá lindo, gente. Olha, ele é amarelo. Vou mostrar lá dentro da horta pra vocês verem. Que coisa linda, olha aqui. Aquela orquídea lá agora acabou a flor. Essa aqui também tá acabando, olha aqui. Essa aqui também tava de flor. Vamos aqui na horta pra vocês verem minhas pitaia. Tá lindas. Olha aqui, eu vou cortando os galhos e põe aqui dentro, põe aqui, olha aqui. Duas já soltou o broto, olha aqui. Mas eu não quero mais plantar, isso aqui eu tenho que dar pros outros. Aqui, essa outra aqui também já tá vindo, ó. E lá na tela da outra horta tem um tanto. Precisa arrumar quem quer essas mudas. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês como que dá a pitaia. Olha aqui. Tá vendo? Aqui já tem um botãozinho. Aquela, essa aí ainda tá na flor. Ela vai abrir a flor. Essa daqui é que deu a flor. Essa aqui já deu. Já abriu a flor aqui, ó. Olha aqui, agora já tá formando a pitaia, tá vendo? Agora você está vendo aqui esses botãozinhos? Esses botãozinhos é aonde que vai vir novas pitaias. É o tanto de botãozinho que tem. Agora vamos ver se eles vão vingar, né? Ali tem mais, olha ali. Ele tem mais três. Aonde que vai sair nesses botãozinhos? É porque vai vir flor. Aqui tem. Aqui. Tá vendo? Todos os lugares que vai sair. Olha, acho que vai dar muita pitaia. Olha aqui. Ali. Agora nesses aqui. Esses aqui são mais novos, ó. Mas aqui, ó. Olha aqui. Essa é da branca. Então tá o botãozinho de certo. É por isso que tá vindo de outra cor. Porque essa é da branca. Essas outras todas é da vermelha. Tem outra aqui que já tá de botãozinho também. Já tem uma flor essa daqui. Vai vir a flor, quer dizer, gente. Olha aqui, ó. Ela não abriu a flor ainda. Mas essa aqui vai vingar. Olha, quando ela tá verdinha assim, ó. É porque ela vai vingar, tá vendo? Olha que coisa linda. Mas essa aqui, de certo, vai dar só essa. Porque ela é nova. Esses dias para trás eu mostrei para vocês os pés novos que eu tinha feito. Não é esse aqui, não. Aqueles três dali, ó. Esses três aqui. Olha aqui. Gente, eu podei isso aqui esses dias. Dá uma olhada nisso daqui. Olha aqui. Porque a pitaia é o seguinte. Deixa eu virar. Quando ela pega, ela chega na altura, você planta ela lá, né? Aí ela vem subindo, subindo. Quando ela atinge aqui a altura aqui do... Desse do postinho aqui, aí a gente poda ela aqui em cima. Podou, ela solta essa brotação. Espia que coisa linda que tá. Olha aqui, agora ela vai abrir que nem essa daqui, ó.
Olha a árvore aí, gente. Olha a coisa linda que tá isso aí. Tá vendo? Agora essas de cá, esses dois galhos aqui, eu podei agora essa semana. Então eles não soltou brotação ainda. Mas olha aqui os outros também. Esse aqui eu tinha podado. Olha como tá aqui. Esses outros aqui, ó. Podei essa semana. Tá vendo? Ainda não soltou. Agora esse pé aqui, ele demorou mais a crescer, ó. Então ele não chegou lá em cima. Que tem que olha que ele chegar nessa cruzeta aqui, ó. Chegar na cruzeta que a gente pode aqui. Esse aqui chegou. Aí a gente espera ele passar mais ou menos assim, ó. Um palmo pra cima, aí a gente corta. Mas tá lindo, viu, gente? Tá linda a minha espitaia. A minha árvore também tá muito bonita, viu? Vamos, Diana. Olha ali, ó. Onde eu vou, vem atrás. Vamos, Diana. Vamos. As angolinhas lá, ó. Vamos pra fora. Gente, agora nós vamos sair pra lá, porque... Pra fechar aqui o portão, porque senão as galinhas entram aqui, acaba com a minha espitaia. Então, vem. Vem, Diana. Então, pessoal, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, se inscreva aí no meu canal, se não é inscrito. E deixa aquele super joinha pra mim. E até o próximo vídeo. Que vocês fiquem todos com o nosso Senhor Jeová. E que Ele abençoe a todos vocês. Um beijão no coração de cada um.